Olá, meu nome é Inês Barbosa, tenho 21 anos e moro no Conselho de Mondim de Basto. Faço voluntariado no Gabinete de Apoio à Vítima de Vila Real. Sou licenciada em Psicologia, estou neste momento a tirar o mestrado em Psicologia Clínica e desde sempre que esta foi a minha área principal de interesse. O meu trabalho no Gabinete de Vila Real é de técnico de apoio à vítima, onde realizo atendimento de telefonemas e um pouco de tudo que vai ser necessário e que possua competência para tal. Temos uma formação inicial e vamos tendo formação contínua que nos ajuda a suprimir as necessidades que vamos sentindo e nos ajuda também a cumprirmos a missão, esta tão nobre missão. A APAV é um lugar onde me sinto feliz, realizada e tenho tido um contributo enorme para a minha formação académica e também a nível pessoal. Nos primeiros dias senti-me nervosa porque é uma grande responsabilidade e pode ser muita informação ao mesmo tempo, mas no final acaba sempre por compensar, porque sentimos verdadeiramente o impacto que isto tem na vida das pessoas. Bom dia, meu nome é Julimeira Ramalho, tenho 74 anos, estou reformada há 10 e estou na APAV há 6. Porquê é que eu vim para cá? Porque tinha um outro projeto logo a seguir a reformar-me, que morreu por conta das restrições financeiras e então comecei a procurar e encontrei a APAV logo. Já sabia que existia, mas não fazia ideia qual era o trabalho que se fazia no dia a dia. Portanto, eu, como sou de serviço social, estou na área do atendimento no Gabinete de Lisboa e faço atendimentos presenciais e telefónicos. A minha experiência nestes 6 anos tem sido extremamente positiva. Eu acho que para mim tem sido muito bom, porque é uma obrigação, porque a pessoa quando se reforma às vezes fica sem objetivos, sem horários, sem nenhuma ideia do que é que vai fazer durante dias inteiros. E venho cá 2 tardes por semana, obrigatoriamente, mas às vezes venho mais. Se há um atendimento que eu já comecei e depois convém ser a mesma pessoa a continuar, eu venho. Em relação aos atendimentos, há coisas mais fáceis, mais difíceis. Claro que há situações mais pesadas. A maior parte das vezes, talvez porque eu tenho muita experiência profissional, consigo libertar-me das situações, mal deixo ali a escada e começo a ir para a rua. O trabalho é muito apoiado por uma equipa técnica de assessoras. Eu digo assessoras porque é raro termos homens, quer no atendimento, quer na assessoria. Normalmente somos é tudo mulheres, que nos dão apoio no atendimento, nas dúvidas, nas situações mais complicadas, temos sempre esse apoio. Além disso, eu sou mais velha neste momento no voluntariado, pelo menos nos dias em que eu cá venho e quando venho fora dos meus dias também constato isso. A equipa é muito jovem, muito dinâmica e temos um ótimo ambiente de trabalho ali naquela sala. O ambiente de trabalho é muito agradável, muito saudável, há muita troca de experiências entre nós. Olá a todos e a todas, assinala-se hoje, dia 5 de dezembro, o Dia Internacional do Voluntariado. Este dia foi instituído pelas Nações Unidas em 1985 em homenagem aos voluntários. A APAV, em particular, agradece a todos eles porque são de facto a força motriz desta casa e é graças ao voluntariado que nós temos diariamente nos nossos serviços que nós conseguimos assegurar aquilo que é o apoio às vítimas de crime, seus familiares e amigos. Há um ano, como gestora do Gabinete de Apoio à Vítima do Cadaval, reitero esta posição institucional e acho que sem os voluntários e sem este trabalho diário de dedicação, não seria possível podermos executar o nosso trabalho com tanto profissionalismo e com tanta eficiência no nosso dia a dia. A APAV tem várias modalidades de voluntariado, portanto, o voluntariado
do técnico de apoio à vítima, o voluntário para a sensibilização e para a prevenção, para o suporte técnico e operacional e também os voluntários amigo pro bono. Para concluir, a APAV, que já conta com 32 anos de existência e ao longo destes anos temos contado sempre com o apoio de voluntários e voluntárias que nos asseguram os serviços nas várias modalidades de voluntariado, como referi anteriormente. Esperamos que possamos continuar a contar com este apoio que é fundamental naquilo que é a execução da nossa missão. Agradeço uma vez mais em nome da APAV a todos os voluntários e todas as voluntárias que dedicam o seu tempo, a sua dedicação, o seu empenho, tanto em prol das vítimas de crime, seus familiares e amigos.